seguinte, eu vou conversar com você rapidamente aqui sobre esses dois tipos de dissertação. Uma aula rapidinha, só presta atenção. Bem, apesar de esses dois tipos serem importantes, o argumentativo ou a dissertação argumentativa é a mais utilizada, tá? Nós estamos aí nessa correria de Enem, PAS e concursos, mas a gente tem que lembrar o seguinte, precisamos saber o seguinte, essa dissertação expositiva, ela é utilizada? Sim, mas nem tanto. Nesses concursos que eu estou falando, a mais utilizada é a argumentativa. E por quê? Por um simples motivo. Porque argumentar é difícil, é necessário, é importante e você precisa ser crítico. Ou um crítico positivo ou negativo. É isso que quem vai corrigir o seu texto, ele quer ver. Se você tem capacidade de raciocinar sobre um determinado tema, sobre um determinado assunto, sem ficar preso em conjecturas e principalmente em senso comum. É aquele que pensa como todo mundo, escreve como todo mundo. Não. Ele quer que você tenha, claro, você seja original, mas saiba defender o seu ponto de vista. É por isso que nesse tipo de redação nós temos algumas coisas que são importantíssimas, né? Que são as partes, a estrutura dela. Olha lá, introdução, desenvolvimento, conclusão. No meu curso, que a gente começa agora dia 1º, terça-feira, eu vou trabalhar essas três partes profundamente na área de redação. Claro, gente, você não tem como estudar a redação se você não estudar gramática e interpretação de texto. Então, é um curso de redação que tem tudo isso aí, tá? Então, ali, vamos ver essa estrutura rapidamente. Eu tenho tema. Na introdução, eu preciso ter o tema desenvolvido? Presta atenção. Por que eu estou falando tema? Porque você já leu a proposta. Nessa altura do campeonato, você já pegou a proposta dada pelo concurso, tá? Você já esmiuçou, interpretou essa proposta, tá? O que ela quer dizer? É o primeiro passo. Leia pelo menos 3 vezes essa proposta. Uma primeira leitura rápida, uma segunda com mais tranquilidade, fazendo apontamentos, anotações, e uma terceira resumindo, se possível for. Ah, professor, eu vou perder tempo com isso. Não, não vai perder tempo. Vai por mim. Vá por mim. Não vai perder tempo, tá? Se você fizer isso, você primeiro tem que compreender, entender e interpretar a proposta. Aí você parte para começar a escrever. E como começar a escrever? Nós vamos ver tudo isso no texto. Tem conectivos, tem todas as formas, as técnicas, as normas para como se começar a escrever. Mas você tem que abordar tema e tem que ter um argumento com a defesa de tese na introdução. Aí nós vamos para o desenvolvimento. 1, 2, 3. Tem que ter 3 parágrafos no desenvolvimento? Não. Nós vamos estudar isso. Calma lá. E na conclusão, expressão inicial, como eu vou começar a conclusão? Tem muitas pessoas que não sabem fazer conclusão de texto, tá? Reafirmação do tema, você tem que trazer o tema de volta e você tem que ter uma observação final, tá? Porque tudo isso, gente, vai ser exigido na proposta, nos textos motivadores, na proposta da redação. Você tem textos que vão te motivar, textos que vão te balizar, que vão te guiar, e você tem a proposta, como você deve escrever aquele texto, tá? Então, essa primeira conversinha hoje foi só para dizer para você o seguinte, que escrever não é simples, não é fácil, você precisa aprender. Tem todo um projeto, um mecanismo, uma catraca que precisa rodar. E precisa rodar corretamente. E nós vamos fazer isso no nosso curso, que começa terça-feira. Um grande abraço do professor Fábio Chaves. Fica com Deus.